Participe do final de semana que vai mudar a sua vida. 10 a 12 de junho no Hotel Campestre Leão de Judá. Participações de Pio Carvalho, Cassiano Gabardo, José Luiz Rodrigues, Lorival Malinowski e Ananias Júnior. Ministrações sobre Batalha Espiritual, Perdão, Espírito Santo, Autoridade Espiritual, Aliança, Mente Renovada. Retiro de Integração, 10 a 12 de junho. Inscrições no site aba.org.br. Nobody less, nobody more. Wonderful. Especial retiro dos homens. Especial retiro dos homens.